Fala, violonistas e guitarristas! Como sempre, espero que se encontrem tudo bem. Eu sou Sidmar Antunes e o papo aqui é violão e muita música para quem quer aprender a tocar violão e guitarra. Na aula de hoje, eu quero compartilhar com vocês uma linha de blues com solo, com base e uma condução rítmica e melódica bem bluseira, bem característica do blues, que vai fazer uma grande diferença aí na sua musicalidade. Se você é daqueles que não se anima muito a praticar técnica e se desenvolver apenas com exercício, na aula de hoje você vai praticar se divertindo. Só antes da aula, já peço que você deixe o seu like, o seu joinha. O like ajuda muito no crescimento do nosso canal. Então deixa seu like, comenta, compartilha também. Se não é inscrito, se inscreva no canal e vamos direto para a aula. Então a primeira coisa que nós vamos aprender vai ser a introdução desse blues. Se nós vamos usar a terceira e a primeira corda na quarta casa aqui, ó. Então você vai tocar a terceira, a primeira e a terceira, tá ok? Eu uso o dedo indicador e o dedo anelar aqui, ó, tá bom? Porque como eu sou acostumado a fazer dedilhado, então já tá cada dedo na sua casa aqui, na sua corda. Então eu uso esses dois dedos aqui, ó. Então você vai tocar terceira, primeira e terceira, ok? Terceira, primeira, terceira. Aí você vai mover meia, uma casa para trás, meio tom para trás, e vai fazer de novo. Terceira, primeira e terceira. Terceira, primeira, terceira. Então fica assim, ó. Ó, terceira, primeira, terceira. Terceira, primeira, terceira. Vai mover mais uma casinha para trás e vai fazer a mesma coisa. Terceira, primeira, terceira. Terceira, primeira, terceira. Então fica assim, ó. Entendeu? Fácil, né? Agora, indicador na terceira corda, na primeira casa. Acabou aqui. Entendeu? Então você vai fazer desde a quarta casa aqui, ó. Um pouquinho mais rapidinho, ó. Ok? Fica assim, ó. Na verdade, o ideal seria se você puxasse para começar a primeira, puxasse da segunda casa para a quarta, ó. Ó. A terceira corda, ó. Se você conseguir, faça isso, tá, ó. Pega a terceira corda, puxa para a quarta casa, da segunda casa para a quarta casa, a terceira cordinha, ó. Aí fica assim, ó. Fica legal, ó. Ok? Aí você vai tocar a quinta corda solta, ó. A quinta corda solta na primeira casa e na segunda casa. Então vai fazer assim, ó. Ok? Desde o começo, ó. Já começa a acontecer, né, ó. Aí você vai fazer o Si7 e vai tocar três vezes. Um, dois, três. Todas as cordas para baixo. Um, dois, três. Desde o começo, ó. Beleza? Então tocou as três vezes no Si, você vai cair na base. A base vai ser a sexta corda solta e a quinta corda na segunda casa, ó. Entendeu? A sexta corda solta e a quinta corda na segunda casa, ó. Só essas duas cordas. Então você vai fazer, ó. Duas batidas, ó. Aí você vai colocar esse dedo 3 aqui na quarta casa, aqui na quinta corda, ó. Aí o minguinho, o dedo mínimo na quinta casa, ó. Aí volta e indicador. Então fica. Ok? Ó. Agora, quando você chegar aqui, para você mudar para o próximo, você vai tocar a sexta corda aqui, ó. Na terceira casa, ó. Se puder fazer um benezinho pequeno. Então, fica assim, ó.
Mais uma vez. Agora. Ok? Ó. Agora cai embaixo, ó. Quinta corda solta. E quarta corda, segunda casa. Vai fazer isso aqui, ó. Mesma coisa que fez em cima. Só que agora aqui, ó. Na quinta corda, pra voltar. Então fica. Toca uma vez. Aí depois da segunda, depois do minguinho aqui, aí. Pra voltar lá em cima. Então vai ficar assim essas duas partes, ó. Viu? Aqui já dá pra você brincar bastante. Aqui já dá pra você brincar bastante mesmo, só com esses dois acordes aqui, que é o Mi e o Lá. Então vamos de novo, ó. Lá. Então depois que você fez essa linha do Lá aqui, você faz isso aqui, né? Volta pro Mi. Aqui no Mi você vai fazer só isso aqui, ó. Duas vezes. E para exatamente aqui no 4. Então você fez e o indicador, 4, volta. Indicador, tá? 4, volta. Parou aqui, aí você vai cair no Si, ó. E vai tocar 4 vezes. 1, 2, 3, 4. Então você vai fazer o Mi. Duas vezes. Toca em cima, desce no Lá. O Dó, volta para os Mi. Agora é depois do minguinho, ó. Depois da. Desculpa, não é do minguinho. Depois da quarta, do quarto dedo aqui, ó. É, da quarta casa. Você vai cair no Si7. 1, 2, 3, 4. Ok? Ok, ficou assim, né? Aí você vai fazer só embaixo aqui, só a quinta corda e quarta corda solta, ó. Quinta corda solta e quarta corda na segunda casa, ó. Toca 4 vezes também, meio que fazendo blues, ó. 1, 2, 3, 4. Vamos lá do começo, recapitular lá do começo, ó. Então fica assim, ó. Aí você vai cair no Mi com uma batida apenas, ó. Em seguida, você vai fazer minguinho aqui, o mínimo, na sexta corda, quarta casa, duas batidas, quinta corda solta, duas batidas, quinta corda, primeira casa, duas batidas, e uma batida só na segunda casa, na quinta corda. Então fica assim, ó. Ó, essa frase é muito bonita, ó. Pegou, ó, uma batida, aí uma e já em seguida a próxima solta, ó. É fácil, ó. Aí você vai fazer a estrutura do Si7 só com esses três dedos aqui, ó. Não precisa tocar o minguinho embaixo. Você vai fazer pra frente, ó, Dó, que é o Dó7. E vem no Si. Ok? Ó. Então essa última parte fica assim, ó. Caiu no Mi. Olha que legal, né? Novamente, ó. Aí você pode fazer com um minguinho aqui no Sol, ó. E cai no Mi. Daí acabou. Então lá do começo fica assim, ó.
Você viu? Então praticar bastante, é uma linha de blues muito usada, muito bonita. Aí você vai tocar isso no violão, seus amigos vão gostar, vão dizer, puxa, tá tocando bem, né? E realmente você vai estar tocando bem. Então toca, pratica bastante e tamo junto. Espero que você tenha gostado. É uma linha de blues muito, muito usada, muito conhecida no meio dos músicos, dos guitarristas, dos violonistas. E todo guitarrista, todo violonista deve saber um toquezinho de blues aí para fazer a diferença. Tá bom? Um grande abraço. Espero que você tá gostando do material que nós estamos postando aqui. E até a próxima aula, se Deus quiser.